objetivo começa logo com tirar as fotografias e levá-las a um, como atores, um espaço cénico, criam um espaço cénico à volta. Elas são realmente, essas pessoas existem, mas depois são transformadas em atores, em que eu jogo com a realidade também, porque não há limites, não é? Posso brincar com isso e dá-me um gozo brincar com essa realidade. O olhar persegue-se para o espectador em qualquer ângulo que o espectador esteja, o olhar parece-me que está a olhar para nós.